A Amazônia é minha, pura e verde. A Amazônia de todos nós. Um tiquinho que tu morres, quem perde a vida somos nós. Estonteante beleza, rainha, mãe natureza. Celeiro de andorinhas, mil encantos, mil florais. Teus verdes tons de esmeralda, riqueza que não se faz. Perde-se em vasta desmata, a sussurrar teus gemidos. Choras em silêncio a tua dor, morre em silêncio a tua cor. Esse é o tributo à Amazônia de Cindy Figueiredo.